Em recomendação aos protocolos das organizações de saúde, o Tribunal de Justiça do Estado do Amapá tem tomado diversas medidas de prevenção ao novo coronavírus. Tudo para garantir a biossegurança e cuidado com a saúde de todos quando do retorno gradual das atividades presenciais. Estão sendo executadas ações como obrigatoriedade do uso de máscaras, instalação de pias e totens com álcool em gel, sinalização sobre a importância do distanciamento social, limpeza e desinfecção das unidades judiciárias e administrativas, banners e adesivos informativos, aferição de temperatura. Você pode conferir todas as medidas de segurança adotadas pela Justiça Amapaense. Acesse o nosso portal de notícias e as redes sociais. Tribunal de Justiça do Estado do Amapá.